mais de 4 prêmios atuais do Big Brother, ou seja, mais de 6 milhões e pra cima. Eu fiz em 36 segundos mais de... Bambam recebeu valor bilionário para apanhar de Popó. Pela quantia que ele recebeu, você ia sem dúvidas querer apanhar do Popó também. E agora quem tá querendo lutar ou apanhar do Popó é o pai do Pablo Marçal, o Naldo. E vou ganhar essa porra que eu vou fazer orgulho pro RJ. Fight Music Show, bota os 600 ou mais de luva. Eu vou fazer o bagulho acontecer. Eu vou lá lutar e não tenho medo dessa porra, não tenho medo do Popó, tenho medo de Bambam, tenho medo de ninguém. Será que é pelo dinheiro ou é pelo entretenimento? Sei lá! Apesar de ter durado míseros 36 segundos, o tão esperado combate entre Popó e Bambam foi extremamente positivo e lucrativo para os dois. Eles receberam quantias milionárias pela vitória e participação. Bambam faturou 6 milhões com a luta e os valores arredondados pagos pelos patrocinadores. Eu fiz mais de 4 prêmios atuais do Big Brother, ou seja, mais de 6 milhões e pra cima. Eu fiz em 36 segundos, mais de 10 milhões de reais, ou seja, caraca, hein? Já o Popó, por sua vez, recebeu 5 milhões, logo depois da luta. E depois disso, o Bambam e Popó gravaram um vídeo juntos. Rapaziada, o negócio pegou fogo ao olho, bate nada, cara, bate nada. Pegou porque pegou sem querer. Você tá falando que eu não bato o quê? Opa, não bate. Aí, galera, tô muito feliz. Lutei com esse campeão aqui, essa fera aqui, foi uma honra, primeira vez minha. A mão do cara é pesada demais, o Whindersson não aguentou bem. Parabéns, mano. Deixa eu falar, esse cara perturbei. Me provocou muito, perturbou muito, velho. Fizemos um show, né, cara? Caramba, posso falar? Maior evento que já teve na história do Brasil. Verdade. Inúmero de visualização, internet, Instagram, tudo, sua internet bombou, seus patrocínios, parabéns. Os meus também, parabéns. Fico feliz e fico feliz de ter sido semi-nocauteado pelo campeão. Uma coisa eu digo, o Bambam sabe fazer marketing, pois um vídeo de 36 segundos, que é o da luta, gera engajamento. E pro Bambam rendeu 6 milhões. Eu fiz em 36 segundos mais de 10 milhões de reais. E se eu te contar que o Naldo depois dessa luta apareceu em um vídeo contando que quer lutar com o Popó, você acredita? Pois é, olha só o vídeo. A ideia inicial da luta, Naldo vai lutar com o Popó. Aí era 600 mil de luva que o Mamá falou pra mim. E aí vocês não foram homem comigo, não foram correto, por isso que eu não lutei. Mas uma galera tá me enchendo o saco já há um tempo, inclusive hoje. Ah, vai lutar, cadê você? Correu. Não corri de nada. Se for homem comigo, se botarem 600 mil, os 600 mil como luva, se botarem eu vou, pô. E vou ganhar essa porra que eu vou fazer orgulho pro RJ. Que eu não sei de onde o Bambam é, mas fez vergonha. Pra quem não sabe, o Naldo que era pra ter lutado com o Popó, mas ele arregou. Aí agora ele viu quanto o Bambam faturou e tá querendo correr atrás. Eu não fiz a luta antes porque não honraram o que trataram comigo. Se tratarem o que combinaram aqui. Filho do bigode. Ô Naldo, é 600 mil de luva. O Badola é prova, o Minotauro é prova. Era 600 mil de luva. Na hora chegar lá, ela falaram que era 30. Eu falei, porra, você ia lutar por 600? De 600 pra 30 mil? De 600 mil pra 30? Você não ia lutar, né? Eu fui. Então, se honrarem o que falaram, eu vou. Pega o Popó na porrada, pega o Bambam, pega quem quiser. Eu vou quebrar geral. Agora eu quero saber de você. Na sua opinião, essas lutas de influenciadores e famosos já virou bagunça? É tudo por dinheiro ou é entretenimento puro? Na minha opinião, eu creio que é um pouco dos dois. Enfim, deixa aqui embaixo o seu comentário.